Boa noite. Hoje nós vamos continuar Shining Soul. Continuar a jornada que onde a gente parou. Faltam apenas duas dungeons. Completar praticamente. Eu nem sabia que tinha multijogador, na verdade. Vamos lá, com o nosso Dragonar. Down, sim, obrigado, tchau. Waiting for player. Esse é o loading? Pororó. Não, isso. Ah, está certo? Está certo. Ah, eu entrei em multijogador. Ele estava procurando jogadores. É, parece, né? Um coisa. Tá. Para entrar na nossa aventura nova, a gente precisa ver como é que tá o inventário, meu irmão. Inventário que é importante. É, pergaminho para desvendar itens, cura, poção e item. Ah, isso aqui é bom. Isso aqui é bom. Quero ver que tipo de inimigo vai ter na outra dungeon. Posso utilizar isso aqui. Ele dá bastante resistência de fogo e raio, né? E temos aqui o mais importante, né? Que é a asa de anjo. Vou utilizar para voltar aqui para a cidade. Senão, a gente se ferra gostoso. Beleza. Tem quanto de ouro mesmo? Deixa eu ver aqui, não dá pra ver porque tá tudo no banco, na verdade. Quero ver se o cara aqui tem algum item interessante pra vender pra nós. Opa. São bons itens, mas diminui muito a minha defesa. E eu preciso realmente de defesa. Tchau, tio. Obrigado. Vamos lá, então. Fazer a nossa nova dungeon. Blum, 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 blum. Ok, aqui ó, Floresta das Trevas. Eu acho que falta mais um local pra explorar. Ok, começamos bem já. Os inimigos são bastante difíceis, né, de lidar. Matem um arqueiro primeiro, cara. Senão... Ele quer um pouquinho. Paciência. Aí. Cogumelo. Ok. Era. Olha o timing disso aqui. Foi. Boa. Itens, tá? Armas, ok. As musiquinhas são um pouco enjoadas, porque elas dão um loop infinito. Os bichos são rápidos. Dá, mano. Foi. O bom nesse jogo é que ele tem as 8 direções, né? Fica mais gostoso jogar no analógico mesmo do que no direcional. É obrigado ter as 8 direções se ele é um action RPG, pô. Não ia dar pra brincar, não.
Ah, por que os inimigos atacam e não te acertam? Bom, gostaria de saber também. Nossa. Temos inimigo bem gostoso aqui pra brincar, mano. Grifo? Grifo não, né? É arpia, pô. Grifo. E é bem resistente. Cara, que inimigo chato. Opa, upamos. Ok. Dá uma olhada aqui nos status. Tava distribuindo 2 pontos de força, 1 ponto de vitalidade, 1 ponto de destreza, né? Que é a precisão, né? Vou aumentar um pouco a evasão. E aqui eu tava focando na defesa. Vou continuar a focar na defesa. Pergaminho? Vou pegar. Uma cheirada nas paredes, né? Vai ser um lugar secreto. Isso aqui são um pouquinho irritantes. A velocidade de ataque também da minha criatura aqui é bem ruim. Ó. Os bonecos chegam a fazer amor comigo, mano. Chega a entrar dentro de mim, mano. Sai. Ó, gold. Boa. Se bem que não utilizo dinheiro pra nada, mano. Pra comprar alguma coisinha ou outra, mano. É bem raro. A maioria dos itens que eu adquiro, eu vendo tudo já. É bonitão, vai querer morrer ou fazer graça comigo? Foi. Pô, deu 20? Tô com saudade dos golems, mano. Tá, bastante XP. Aqui já tem duas entradinhas. Vou vir aqui primeiro. Depois eu desço lá embaixo. Baúzinho. Ah, é a mesma armadura que eu tenho. Cogumelo. Queria uma descrição, cara. Aqui, ó. Ah, cuidado, pode ser venenoso. Cogumelox. Cogumelox. Nada de interessante. Uma armadura que eu já tenho. Podre. Ai, cara, machucou. Tirou 10ão. Tento não farmar muito nesse jogo aqui, porque ele fica bem ruinzinho se tu ficar grindando nele. Boa. Pegar o meu gordo.
E ataque, desvio. Ataque, desvio. Ok. Melox. Nada aqui? Vaziozão. Ok. Cogumelox. E cuidar que às vezes pode ser armadilha, sabe? Tu pega o baú e daqui a pouco vem uma horda de inimigo. Tu chama uma horda de inimigo. Tem que estar esperto. Ah, deixa eu ver aqui. Conseguimos. Machado médio. Dá uma olhada aqui. Não é para o meu boneco? Tô com três cogumelos venenosos, cara. Podre pra caramba. Vamos lá. Floresta das Trevas. Não, esse loop de música é maravilhoso, né? Infinito. Deu pra vir, deu pra vir. É um pão, mano. Pão energia. Ah, esse pão é bom porque ele aumenta o status permanente. Ele aumenta mais um de vitalidade. Eu tenho que colocar aqui, ó, pra poder usar ele. Boa. E um de vitalidade dá mais 6. Mais 6 então de HP. Perfeito. Ótimo. Ver se não tem uma entrada especial aqui. Não, beleza. Tão bom quando vem esses itens aí com atributos permanentes, cara. Ajuda bastante. Você não precisa esperar um level up, sabe? O que mais irritante nesse jogo, que pode irritar a maioria dos jogadores, mano, é esse. Essa taxa de acerto aí. Uma bosta. Ó. Isso aqui é uma tremenda merda, sabe? Deixa qualquer um descabelado, mano. Aí. Nossa, veio uma erva justo agora. Podre pra caramba essas ervas, hein? Pegar o pergaminho. Inútil. Pegar a erva. Inútil. Erva da boa, mano. Olha onde é que ele nasce, esse arqueiro, mano. Opa! O que é aquilo lá? Dá uma olhada. É item. Tomara que seja o que eu tô pensando. Aqueles itens que aumenta o status permanente. Deixa eu dar uma olhada nele. Fruta. Ah, recupera HP. Não! É apenas uma fruta mesmo. Ok. Podre pra caramba. Eu vou utilizar aqui minha erva. Aí sim. Aí já desaparece o meu inventário já. A erva dá o quê? 10? 10 HP. Eu nem tinha visto quanto ela dava. Acho que é 10. Dá não, ela recupera. Aqui um arqueiro escondido aqui, mano. Aí, Vandu. Boa noite. Eu erro o primeiro e acerto o segundo que dá atrás.
Pro Max. Significa isso. Nunca nem vi. Pera aí. Caraca! Eu acho que é um super especial. Eu nunca tinha visto esse especial, hein? Isso pra limpar a área toda. Algo do tipo. É um RPGzinho tranquilo. Tinha jogado no meu PS Vita esse jogo aqui. Zerado, né? Faz um tempo atrás. 6 anos, eu acho. 6 anos. 7 anos foi. Meu Deus do céu, peraí. Agora valeria a pena usar aquele Soul Max lá. Mas veio do nada, nunca tinha usado aquele Soul Max lá. Na verdade eu não jogava de dragão, né? Deve ser uma habilidade especial do meu dragão aqui. Jogava de guerreiro mesmo. Guerreiro humano. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. Ó, deu crítico. Ah, o bicho tem mais de 100 de HP, pô. Aí foi. Só tenho que cuidar pra ele não me acertar um golpe, mano. E já Elvis. Só tristeza e agonia e ranger de dentes. Boa. Preciso comprar. Maravilhoso, né? Ó. O que demora as dungeons é isso aqui, ó. É esse a taxa de acerto de erro. Até pesquisei se tinha um cheat pra não errar os golpes. Pior que tem, mas daí eu não utilizei. Beleza, mano. Tranquilo. Boa. Porra, tu tá bem no canto, né, miserável? Difícil de acertar aí. Aí. Cuidado, porque... Se ele acertar, mano, vai ser um dano generoso que ele vai dar. Ó. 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 Foi. Cuidar com ele sozinho é bem melhor. Ah, mas é pra acertar a bola, né, pô? Mira, mira. Dribla. Uns 10 golpes desse bicho aqui já era. Boa. Cogumelox? Eu nem sei porque eu tô pegando essa bosta, mano. Contém veneno. Se eu utilizar isso aí, já era. Foi. É 2 golpezinhos, já era. Nossa, Worm não, cara. Nossa, olha a agilidade desse bicho. Sacanagem dupla. Foi.
Aí, ó, isso que dá, viu? Eu quero acabar com ele. Quando tu quer acabar com ele, tu não consegue. Isso que, tipo... Vai, que dá. Pronto, vice. Pronto. Ignora. Só que muitas vezes não dá pra ignorar o inimigo. Tem que matar tudo mesmo pra poder abrir o portal pra tu ir pra próxima parte da área. Então, meio inútil. Tem que fazer a batalha, não tem como. Imbecil. E olha que eu apertei o botão de ataque e não foi. O jogo tem dessas ainda. Ó. Taxa de acerto 0,0001. Tranquei o bonitão aqui. Esse bicho tem bastante HP, mano. Me salva mesmo pra acabar ele um pouquinho mais rápido. É o crítico. Bem resistente. Porque eu não tenho machado novo. Não dropou mais machado novo. Não tem como comprar. Sessão cirúrgica. Pois é. Não tem jeito nenhum. Tem que usar a bola mesmo. Bolota, velho. Vou trocar minha bolota. Isso aqui diminui a defesa, porém... meu ataque, né? Ó, nossa, maravilhoso, cara. Ó, eita. Quase faz sexo com o boneco, tu não mata, mano, esse filho da puta. Aí. Aí. Erva boa. Vou usar ela. Aquele cesto de fruta que eu consegui, não vou usar, não. Deixar guardado no meu inventário. Pega, pega. Aí. Boa. Pera aí. Tá. Isso aqui, mano. Manda tomar no cu. Deixa só um. Aí, garoto. Deixa só um pra coleção mesmo. Pra deixar no inventário. Ok, usa um pergaminho. Tá, acho que com 3 pergaminhos. Beleza. Uma aqui. Deixa tudo aqui. Perfeito. Usa a erva. Nice. Deixa estabilizada pra cura. Pronto. Deixa aí o negócio. O negócio, se eu comer dá veneno, então por que eu pego? Não é o problema. Se fosse pra um item de craft, alguma coisa assim... Opa, veio um item aí. A lança, mano. Fala sério. Quem merece? Quem merece lança? Deixa aí. Ah, mas pode ser forte? Talvez seja forte, mas meu boneco não pode usar lança. Ele é inútil. Ele só usa machados e... e bolotas. Aqui essa bosta, deixa eu ver, tem quantos desses pergaminhos mesmo? Eu tenho 2, entendeu? Deixa ali. Administrar bem o inventário. Ah, que legal. Ah, que batalha emocionante. Poxa. É divertido brigar com você, meu amigo. Faz meia hora só nele. Beleza. Troca só 2 golpes pra matar ele, mas... e acertar, né? Corninho, velho. Adoro quando acerta, assim, ó. Gostoso. Que eu gosto. Só quando acerta, né?
Boa. Boa. Calma, nego. Onde é que vocês vieram, pô? Ai. Ai. Eu volto. Eu ando um pouco, batalha. Ando um pouco, batalha. Sou Max. Ótimo. Quando vem uma setada de bicho, eu uso o Sou Max. Quero ver se realmente é útil, né? Espero que seja. As. Bicho entra. Ah, o bicho é muito ágil. Se o som Max ajuda. Ah, tá, tem 3, 4, 5 inimigos. Vamos ver. Ah, ele realmente pega os inimigos. Ah, entendi. Será que ele mata tudo? Causou um dano bacana, mas não matou. Mas é bom, é bom, bom. Pior que nada, pelo amor de Deus. Ok. Dá pra cá? Nope. Nada pra cima? Tem sim. Não, também não tem. Limpo, limpo. Próximo estágio. Depois, se ficar muito difícil, a gente utiliza aí o rota de fuga. Vai pra cidade. Recuperar. Vender as coisas que é inútil. Tá tanto, né, nego? Loop infinito. Machadola. Não é o machado que eu quero. O machado que eu quero é de duas mãos, não de uma, pô. Nada pra cima, nada pra cima. Do lado, nada pro lado. Oh, desaparece na minha frente, pelo amor de Deus. Faz esse bem pra mim. Ai, mano, é isso que eu tava falando. Tem que cuidar. Na hora que eu falei que tem que cuidar, me fudi. Lentidão. Ainda bem que eles são lentos. Esse bicho é um dos mais terríveis do jogo, mano. Que bicho babaca, mano. Que bicho infernal. Pera aí. Vou pegar aqui a ervazinha velha. Dropou uma coisa interessante aqui. O que que é? Bom, é bom. Pior que esse meu acessório aqui, ele dá 10 de... 10 de HP. Ah, quem sabe um futuro próximo utilizá-lo. Vamos lá, distribuir os pontos agora. Força, vitalidade, res e destreza. Precisão e evasão. Eu acho que eu vou ter que aumentar a minha precisão, cara. Aí, Misha, meu querido, boa noite. Deixar a força de lado. Cara, eu vou ter que aumentar um pouquinho mais a minha precisão, que tá uma bosta. A defesa vai upar. Interessante, nível 3. Excelente, mano. Nice to meet you, to meet you. Nice. Perfeito. Okay. Meteu um pouco a precisão aqui, pelo amor de Deus. Próximo eu vou aumentar também mais 2.
Vamos tentar ter uma taxa de acerto um pouco melhor, mano. É uma, tudo uma bosta mesmo, ó. Que lixo. É um acessório que aumenta a precisão, cara. Daí eu mudo meu acessório, senão não. Não vale a pena, pô. Errou! Era direto, mano, ó. Maravilhoso. E aí, já, meu querido. Boa noite. Jogando no Shining Soul hoje. Continuando ele, na verdade, né? Segunda live dele. Esse jogo que eu tinha jogado no meu PS Vita. Ah, pergaminho de cura. Eu não sou mago, então não vai ser útil. Esse jogo é engraçado porque tu tem 5 áreas, né? Acho que são 5. Sim, não é um action RPG. Conhece a franquia Shining da Sega? Shining Force, esses aí. Começou lá no Mega Drive. Fiz um bom sucesso até a franquia, mas... Mas é a Sega, né? Lança uma cacetada de título da franquia, depois para. Nunca jogou? Eu só conhecia pelo nome, mas eu nunca, assim, me adentrei na franquia, né? Já joguei alguns, porém não zerei eles, né? Esse aqui eu zerei. Eu zerei esse aqui e mais um do PlayStation 2. O resto eu não coloquei a mão ainda. Esse aqui é mais simples, né? É bem mais simples. Já o Shining 2, bem mais bonito, né? Tem muito mais classe pra escolher. É legal jogar em dois esse aqui, né? Pra explorar ele. É tipo um Diablo do Mega Drive, da Sega. Então, mano, eu joguei o Monstro Nox, né? O último que saiu. Em live, né? Mas assim, a franquia Ys eu já conheço faz tempo, né? Na verdade, eu acho que é a minha franquia de RPG de ação favorita que existe, cara. É oriental, né? Eu adoro isso, cara. Tô ansioso que lance um novo jogo dele. Inclusive, eu comprei o meu PS Vita justamente por causa do Ys, cara. O YS, né? O PS Vita eu comprei porque eu queria jogar o Ys Celceta, o Oranges, que tem pra PC também, né? E o Lacrimosa Danada lá, que é o Lacrimosa of Dana, né? Tava doido, mas doido pra jogar aquele jogo. E aí, mano? É bonzinho, sim. Assim, né? Vendo assim, ele parece ser bacaninha, coisa assim, mas tu vê que ele é repetitivo, né? São só dungeons, tem a cidadezinha principal, né? O local todo que foi domado pelos monstros, demônios lá, e daí tem esses 5 dungeons, né? Que tem vários pisos, né? Pra você passar e chega no boss, mata o boss e pá. E o engraçado é que o cara diz que existem 5 generais menores, né? Ou seja, tu mata 5 generais menores, aí o jogo muda toda a cor, de paleta de cor, as fases, tudo as mesmas, só muda a paleta de cor, os inimigos mudam de cor, ficam mais fortes, tem que matar os generais de novo, tudo que são os generais maiores, pra tu conseguir o verdadeiro final. Nossa. Mas assim, esse é o primeiro jogo, né, da Shining Soul, da série Shining Souls pro GBA, então ele é simples. Já o segundo, aí o negócio é diferente, meu querido. Muito mais bonito, muito mais coisa pra se fazer, tem quests. Fica bem mais divertido a gameplay, né? Seria bom se eu tivesse um amigo aí pra jogar no celular, coisa assim. Joga no emulador. E dá pra jogar Bluetooth ou Wi-Fi, né? Pra jogar de dois daí. Aí fica legal o jogo. Boa noite, Karu. Stales of, mano, também adoro, mano. Eu vou trazer alguns, tá? Eu vou trazer os primeiros mesmo. Vou trazer o Destiny, o Phantasia e o Eternal. Tales of Eterna, isso. O meu Tales favorito, cara, nem é um dos antigos, é o mais recente, né? É o Berseria. O GBA também, o 2. Aham. Uhum. Joga o 2 que...
E é bem mais bonito, cara. Tem bem mais coisas para fazer, ou os cenários são bem mais diferentes, sabe? Não é uma mesmice total. Boa noite, Caru. Não conhecia, mas agora eu comecei a Lacrimosa. O que que tu achou, Michel? Gostou? Eu acho a história de Is muito boa. Esse Lacrimosa aí é excelente. Eu fiz 100% desse jogo, cara. Lacrimosa, o Is 7, Is 7, fiz 100%. O Felghana, que é o remake do 3, fiz 100% também. Cara, ele tem muito jogo bom, Is, cara. Muito jogo bom, tá? É muito divertido jogar. É muito gostoso. Cara, eu não sei se vale a pena, mano. O Game Stick. Realmente eu não sei. Boa noite, New Team. Como assim trocar as memórias? Gostasse muito, Michel? Pô, eu curto demais, mano, a franquia Is, cara. Zero esse Lacrimosa. Eu chamo ela de Lacrimosa Danada. E vai pro Monstro Nox, cara. Monstro Nox, eu fiz 100% em 30 horas. 32 horas foi. 100% do jogo. O jogo não é massivo, tá ligado? Ele, tipo, nossa, ele é bem mais rápido. Já o Lacrimosa Danada, pra fazer 100%, eu levei 80 horas. 75 no PS Vita e 80 e poucos no PC. Ah, tá boa, mano. Aproveita porque Is é bom, cara. Is é bom. E não é um jogo muito massivo, não, cara. 200 conto, cara. Não é muito caro, não. Não é muito caro, não. Eu também fico nessa, mano. Eu fico olhando, olhando. Será que eu compro? Será que eu compro? Porque o que me entristece é eu comprar e me entristecer, assim, tipo, não valer a pena, sabe? Porra, eu gastei 250 conto, um bagulho. E não tô usando muito. Aqui no meu PS Vita. Meu PS Vita eu paguei 700 conto nele, né? Assim, se fosse pra eu querer comprar uma hoje, por esse preço, eu não compraria. Mas nem fudendo. É desbloqueado tudo, bonitinho, é excelente o console, é. Mas porra, né? Sei lá. Sei lá. Pagar 700 conto pra tu ficar 4 horinhas jogando, depois deixar 3 horas carregando? Jogo de RPG não vale a pena jogar. Esses consoles de portátil, cara. Não vale mesmo, tá? Só se for de RPG de ação. Agora de turno, tu precisa de mais tempo pra ver história, né? Pra jogar. Não vale a pena não, cara. Não vale a pena não. 70k de jogo? Porra! Coisa pra caramba, mano. Ah. É, emulador de PS2 é uma coisa muito complexa. Só agora, mano, que ele tá melhorando um pouco pra computador, tá? Tá melhorando legal também pro Android. Ah, na pré-venda, mano. Pré-venda não se compra, mano. A não ser que tu tenha muito dinheiro extra guardado. Ou goste muito da franquia, né? Aí compra na pré-venda. Também acho. Não sei onde vai ter 70k. Mas realmente não tenho certeza. Não, mas cabe sim. Eu conheço um cara que comprou uma TV Box. Né, que é um. Um console ali que vinha com 32k de jogo. É, o legal é que vem tudo com layout, tudo certinho, tudo bonitinho, a seleção de jogos, né? E o bom é que também, que se tu tem computador ou celular, tu não precisa mais se incomodar com um negócio de espaço de memória. Porque daí tens o consolezinho, né? Na mão, né? Tu é mais tranquilo. Eu gosto dessas coisas por causa disso, cara. Porque tens tudo armazenado pra isso, sabe? Daí não precisa armazenar. Encher espaço no computador, memória de computador e celular, sabe? Eu acho que é bem mais simples. E 250 conto para 70k de jogo, tá bom. Eu acho que tá bom. Não sei se a tua preferência era realmente jogos de PlayStation 2, mas eu acho que tá bom.
Ah, tá. Depende. O que que tu achou? Ah, entendi. No embalo do Resident Evil 2. É porque ele foi um jogo mais rápido, né? O 3. Eles tiraram algumas coisas, né? É que no remake a gente espera não ter as mesmas coisas que tem nos jogos originais, né? É que é remake, né? Reboot, muito menos. Reboot mesmo é tudo diferente. E aí, o 4 vai também pegar um embalo? Boa. Tá precisando dessa ervinha mesmo. Caraca, só tem um item inútil aqui, mano. Deixa eu jogar fora essas cocô aqui. Podre, podre. Sai daqui, miséria. Sai daqui. Tu também sai daqui. Tu também sai daqui. Tu vem pra cá. E tu vem pra cá. Tu vem aqui. Aí. Ah, então tá ótimo, cara. Acho que vale a pena, sim. 70K, jogo retrô. Nossa, maravilhoso. Arcade, Super Nintendo, Mega Drive, Master System, Nintendinho. O que que tem mais? Jogos portáteis. Ah, tá, entendi. Esperar então. Se eu quero o link, manda, tenta mandar em mensagem pra mim. Aí eu vou dar uma olhada depois. Ah, até amanhã, boa. AliExpress. Ah, na AliExpress, boa. Depois eu vou dar uma olhada. Posso rever o vídeo e pegar o link depois. Ai, sabia. Levar um tapaço desse. Tá muito colado aqui, ô bonitão. Um pouco de espaço. Obrigado. Tem, é, esse novo stick? Mas esse aqui que ele postou é o stick mais barato, né? Com promoção. PS2 Dreamcast. Pô, Dreamcast é bacana. Tem uns jogos bem legais. Inclusive, eu tenho um emulador de Dreamcast aqui. Tá rodando bem legal, mano, na biblioteca de Dreamcast. Eu acho que quero trazer. Eu acho que eu vou trazer o Dead or Alive 2 do Dreamcast pra nós jogar. Ok, eu não vou levar esse item. Beleza, eu só dei a volta praticamente. O jogo aqui é difícil também ficar perdido, tá? Ele tem uns labirintozinhos, mas se encontra fácil. Não tem muito pra quebrar a cabeça. Amuleto, quero ver isso. Eu espero, mano, um novo Ace pra jogar. Não. Esse bicho, mano. Ele é muito rápido de ataque. É rápido de andar também. E pode causar poison também. E o poison nesse jogo é horrível. Horrível. Mundo de esporte, PSP, PS1, Nintendo 64. Ixi. Vou acabar aqui esses babaquinhas primeiro. Aí. Neo Geo, GBX, Meme, Mami, São Paulo FC, CNGB. Caraca. Nossa, mas é muito, cara.
cara me xingando aqui. Ah, você realmente morreu? Só que daí, esse jogo. Esse jogo ele não é punitivo, tá? Tu morre, tu volta pra cidade, recupera. Aí você pode pegar os anjinhos aqui e voltar onde que você morreu, sabe? Fica tranquilo. Ele é um jogo mais pra passar o tempo mesmo, sabe? Não, ontem a gente tava jogando Breath of Fire de Super Nintendo, mano. O Poison daquele jogo é ridículo, tá ligado? Pegou Poison, é certeiro o Poison, tá? Bicho dá Poison. Acertou, pegou o Poison. E o engraçado é que cada passinho que tu dava, tu perdia HP. Fazia tec, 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 barulhinho, né? Ia perdendo vida direto, cara. E o bicho, né? Na lerdeza pra andar. Ah, dá pra instalar então emuladores também, ô Michel? Que legal. É mais prático também, né? Mas a cacetada de emulador aí que o mano falou ali, mano. Caraca. É muito emulador. Muito emulador. É muito joguinho pra se aventurar, cara. É engraçado que essa quantia de jogo a gente nunca vai jogar, sabe? A gente pode entrar e dar aquela testada nos jogos, né? Mas, tipo, jogar mesmo? Na vida é um pouco complicado. Pronto, essa dungeon é tão apertada, não tem nem como escapar dos golpes aqui dos bichos. O mais legal de tudo é esse erro aqui, ó. Maravilhoso. Miss, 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 miss. É, exatamente. Tem aqueles também, assim. Os primeiros jogos que eu não clico pra jogar de jeito nenhum são jogos de esporte, cara. Futebol, beisebol, basquete. Mahjong. Futebol americano. Essas coisas assim, ó. Nunca. Eu jogava no PS1, né? No Super Nintendo eu joguei um de basquete, no PS1 eu joguei um de futebol americano. Mas nunca mais jogaria esse tipo de jogo. Porque é tudo igual. Não muda nada. Nada. O jogo de esporte é ridículo, mano. É ridículo. É tipo de jogo ridículo, sabe? Pra tirar que tá, pessoalmente, não sei se vou jogar. Pior que muita gente paga pau pra esse Cadillac, sabe? Mas assim, nunca me deu vontade de jogar, mano. Nunca, nunca, nunca. Eu acho que tem beat'em ups que são mais interessantes visualmente, né? Até porque eu não tenho nenhum apego com a franquia, né? A maioria gosta muito porque jogou muito no fliperama, né? E eu já não. Nem encostei nesse jogo. Sempre ouvia falar, mas nunca me deu vontade de jogar. Ah, que filha da Kenga, velha. Ok. Ah, tênis. O único tênis que eu jogo é. É o Mario Tênis, mano. Que é divertido, né? Mas o resto. Ah, o Capitão Comando já é legal, mano. Eu já curto. Capitão Comando já experienciei ele na época. Capitão Comando e Final Fight, né? Meu preferido é o 2. Eu tinha a fita, né? A fita é japonesa ainda. Formato japonês. A fita tinha. O Super Famicom. É, tem que assistir antes de comprar essas coisas.
É que é meio estranho, né? É uma coisa que não é oficial, né? O cara compra e tipo, meu Deus, qualidade horrível. E olha esse áudio que tá acontecendo, tudo distorcido. Game Tech, João Vinícius. Caraca, tem muito, né? Não tem sentido esses bichos terem floresta, sabe? Sei lá, pra ter outros tipos de bicho. Oi. Tá, eu tenho um especial aqui. Só que o bom dessas dungeons aqui é que são um pouquinho mais curtas pra explorar. Dá tanta dor de cabeça. Aqui é onde exatamente? Aqui é o início? Aqui é o início, dava pra burlar o sistema aqui, vir pra baixo e ter ignorado todo mundo. Se bem que tem portal que abre se tu matar tudo. Então, dá pra saber. É, isso que é o problema, mano. Esses negócios aí ter bug de áudio. Um pouco chato. Chato não, bem chato. É que uma coisa tens que ter na mente que emulação nunca vai ser perfeito, mano. Ou ela pode superar o original, ou ela pode piorar. Não tem meio termo, sabe? Ah, entendi. Eu tava pensando em comprar um GBA pra mim, sabe? Ele é a pilha, né? Mas daí eu ia comprar um customizado, que era a bateria, daí que era bem mais, bem melhor, né? Mas eu penso, pô, eu gosto de joguinho assim, sabe? Eu queria realmente jogar num console mesmo, né? No PS Vita, Game Boy Advance fica sensacional. A emulação fica muito bom de jogar, muito bom mesmo. Mas sei lá. Eu tenho esse costume de querer jogar no console original mesmo, sabe? Eu tenho essa vontade de fazer isso. Mas é gasto, né? Tu sabe que o console ele vai fita. Daí tem que comprar joguinho separado, que custa uma fortuna. Ah, não apresentou o Fall Damage. Pois é, né, mano? Na época, mano. Na época, quando era mais novo, o problema de tu adquirir um console novo é que tu tinha que dar fim no teu existente, né? É, tu não podia ter os dois. Então a gente acabava vendendo pra ter outra coisa. Era um pouco chato isso, né? Senão a gente estaria. Eu acho que eu teria tudo ainda hoje, mano. Também tem esse negócio de igreja também, né? Pessoas acabam manipulando as pessoas que congregam lá, dizendo que ah, é do capeta, tem que dar fim. Tem isso também, né, que é problema. Eu acho ridículo, sabe? Ridículo. É, tem bastante coisa PTBR, mano. Bastante mesmo. Nossa. Caraca, mano. Pior que, pô, tu teve um Game Boy na mão, né, cara? Eu imagino. Nossa, eu via esses videogames portáteis coloridos, né? Eu ficava tipo, meu Deus, deve ser uma coisa muito incrível. Muito incrível. É, o Yu-Gi-Oh! Era tenso. O Yu-Gi-Oh! Minha mãe chegou a pegar as minhas cartas e a minha revistinha de Digimon de colorir. Chegou a queimar na minha frente, tá? Porque era do coisa do capeta. Ela queimou tudo na minha frente, mano. Ela ficava de braço cruzado enquanto tudo queimava e eu chorando. Eu não sei como é que eu não assassinei meus pais, mano, naquela época, mano. O ódio era tão profundo, mano. Eu falava, por quê, Deus? Por quê? Nossa, eu xingava tanto Deus naquela época, mano. Tanto. Guarda essas coisas, sabe?
Pior que eu vi um desses, cara. Dá pra ajudar a jogar também Super Nintendo nele. Nossa, isso era horrível, né? Porque a bandana tava disposta pra cima. Nossa! Cara, se tu comprar, fala comigo, tá, ô Michel? Eu acho que esse console é esse aí, mano. Que a maioria compra e diz que é sensacional, mano, a qualidade dele. Tanto o visual, como a bateria também, e o jeito, os botões são muito bons. Isso são chifres. Nossa, mano. Que épocazinha nojenta, né, de igreja, né, mano? Só que a gente tinha que aceitar, porque, pô. Que épocazinha de igreja, mano. Era triste. Mas tudo se passou, né? Da Elves. Pois é, eu também. Eu tinha meus mangá aqui, eu dei tudo pra minha irmã. Eu dei tudo pra minha irmã e só leio online mesmo os mangá. Hoje em dia eu nem compro mais, nem HQ. Às vezes eu entro numa livraria, né? Tem as HQs e mangás, me dá uma vontade de levar pra casa, mas eu pensei, cara, se eu não cuidar, vai destruir as páginas, né? Vai ficar velho, vai ficar úmido, né? Tem que ter sempre uma boa conservação essas coisas. E eu vou ler só uma vez. E eu não vou mais ler. Vai ficar lá pegando pó, sabe? E é um gasto, né? É um gasto. Eu pensei, ah, não vale a pena, eu vou. Tem gente que gosta de colecionar, né? Beleza, mas assim, tipo, pra mim, não vale a pena não. É, exatamente. Segue o caminho que acredita e boa. Que nem eu sou cristão, né? Eu vou à igreja evangélica, coisa assim, né? Mas eu vi que a maioria das coisas que as pessoas faziam era tudo desnecessário, né? Na época, né? Tudo falta de conhecimento, ignorância, falta de estudo também. Não entendem, né? É por isso que tanto, é por isso que o cristianismo é tão ridicularizado pelas pessoas, porque tem muita coisa que é palhaçada, né? Virou bobeira. Oh, delícia. Ah, não. Será que eu pego? Caraca, bom demais. Vou pegar pra mim, não quero mais saber, não. É, eles faziam mesmo. Nossa, Diablo dava medo, tá? Diablo eu sentia um pouco de medo de jogar. PS1 tu já dava de cara com um demonhão. E no loading, né? Na tela de loading, com um demonhão olhando para ti. Ficava um bom tempo aquela tela de loading, cara. E um silêncio, sabe? Dá medo, cara. Dá medo. E utilizei o vinho. Beleza. Diablo. Diablo, Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Tu pegava uma carta que chamava Demônio Selvagem. Pô, porcaria. Anjo caído. Lúcifer. Mago negro. Né? Meu Deus. Aí, Reginaldo, boa noite, mano. É que realmente tem coisa aí que é complicado, mano. Complicado. Eles fazem realmente para provocar mesmo. Ai, ai. Bons tempos. Né, eu assim, eu não sinto nenhum remorso, sabe, para essas coisas que aconteceu. Eu acho engraçado, sabe? Bom bobo idiota que a gente era na época.
Tem gente que fica marcado, né? Tipo, ai, eu odeio tudo. Tem gente que realmente leva pro coração, né? Mas eu só começo a rir na época, só começo a rir. Eu acho engraçado. Eu não sei quando eu vou chegar no boss. Se eu chegar no boss, eu vou ter que voltar pra cidade, me equipar com bastante poção. Nice, erva. Boa. Pois é, né? Ah, você tá primeiro, mano. Que legal, mano. Também na época era caro pra caramba, mano. A maioria disse, ah, é muito caro as coisas, os consoles, os jogos. Na época era caro pra caramba também, mano. Rapaz. Rapaz, tu parcelava um PlayStation 2, um PlayStation 1, mano. Por meses, até mesmo anos, tá ligado? Como se estivesse parcelando um carro, mano. Ah, bons tempos que eu adquiria as coisas. Tu adquiria mesmo? Tu comprava mesmo? Ou teus pais davam? Tipo, os meus pais que compravam, né? Eu vejo o preço da época e o salário que era na época. Mano, era absurdo. Não tinha como comprar à vista, mano. É uma moto. Ele jogava PES, aí sim, né? Ai, ai. Meu pastor foi jogar Mortal Kombat com o filho dele. O filho dele jogava bastante, né? Ele venceu o filho dele e daí ele olhou pro controle e disse assim, olhou pro filho dele e disse assim, ah, isso aqui eu já jogava muito. É tipo assim, sabe? Nunca jogou o jogo. Bomba Pet. Nossa, Bomba Pet é atualizado até hoje, sabe? Bomba Pet é atualizado até hoje. Clon, clon, clon. Caras não desistem. Comunidade Bomba Pet. O meu primeiro PlayStation 2, mano. Quem comprou fui eu. Quando eu comecei a trabalhar. Comprei à vista ainda, 500 conto. Eu recebia 700. Foi o meu primeiro console que eu realmente comprei com o meu dinheiro. Dois. Deixa eu ver. Flail. Agora vamos aumentar o Flail. Tô sabendo. Eu jogava um PlayStation 2 na casa do meu amigo. Depois jogava na casa do meu tio. Aí eu comprei o meu próprio, com 16 anos. Não, R$1.000 era muito, cara. Deixa eu ver, na época, o salário que eu trabalhei com 16 anos foi em 2000. Deixa eu ver, foi. Deixa eu ver, eu tinha 14 anos em 2008, 2009. Foi em 2010 que eu comecei a trabalhar. E era 700 pila, tá? O salário, 700 pila. Pois é, acabava realmente rápido. Eu me lembro, eu tenho uma história, mano. E meu tio, ele vivia saindo no final de semana, então ele não jogava muito, né? E tinha jogo pra caramba. Então, na época, em 2006, 700 pila, mano. Puta esgrila. Tá louco, mano. No lançamento do Play 2, mano, acho que era 1.600 conto, cara. Ou era o Xbox clássico, que era 1.600, 1.200. Nossa. Tava com 5 anos, 2006.
Nascesse em 2001? Olha eu fazendo as contas aqui, ó. 2001. 1K. Putz, grila. 1K, mano. 1.500, um PlayStation 2, mano. Não, nossa. Só pagando um pau. Ah, os consoles estão caros. É, tão um cacete, mano. Sempre foi cara essa merda, mano. Cala a boca. Sempre foi cara essa bosta, mano. Tô falando merda por quê? Hoje em dia, eu acho que os jogos estão mais caros, sim, porque compra um jogo de Switch, mídia digital. Ah, mídia física. 350 conto. Pra vir um chipzinho de merda e pronto, e a caixinha. Antigamente não, ó. Tu comprava fita bonita, cheirosa. Uma label bonitona, colorida, né? Super HD 4K. Aí no berço vinha, pô, a revistinha com tudo sobre o jogo. Vinha CD de músicas. Faltava vir um boneco e a mãe do criador, mano. E, pelo amor de Deus, era tão caprichado o negócio que era absurdo. Os jogos de PlayStation 1, mano, vinham com pôster, revista, mano. Vinham com tudo, mano. Um quadrado de CD, mano. Bonito, pô. Já tinha 19, 2006. Tá mesmo, tá mesmo. Pois é. Pois é. Hoje em dia, o acesso à internet, né, ficou tudo muito mais fácil, né? E também, né, hoje em dia também piratear não há muito porquê de piratear jogo também. Por quê? Porque vários tipos de mainstream de jogos dão jogo grátis. Eu tenho uma cacetada de jogo na Epic Games, cara, e é jogo AAA, sabe? Na época custava 300, 250 conto, mídia digital. Eu tenho aqui comigo, grátis. Tenho todos os três Borderlands, eu tenho os quatro Borderlands comigo, mano. Hoje em dia, pra conseguir jogo é fácil. Pois é. Ai. Pois é, tu vê, mano. Teve a bonitão preto. Aí vinha uma capinha grossa pra caramba. O manual bonitinho. Com as artes dos personagens. Tudo bonito. Que época gostosa quando comprava um jogo original, cara. Não, é esse bicho aqui, pamonhão, não consegue acertar uma bolota num golem, mano. Nem faz sentido realmente, mas. Os jogos de videojogos, os videojogos, tudo é sem sentido. Opa, o que que tem aqui? Fogo Melox, eu não quero essa bosta. O que que temos aqui? Eu tenho que desvendar esses itens ainda. Tudo de cocô. Pois é, né? Dava pegar no próprio navegador, né? Depois tu. Mas para instalar tu tinha que ter o instalador, né? O aplicativo. Tá, vamos lá desvendar aqui os itens. Vamos ver. Uma porcaria. Desvendar outro. Interessante. Gostei. Gostei dessa armadura, mano. Tá de parabéns comigo. Vou jogar tudo fora que eu tenho aqui, desnecessário. Esse aqui eu vou deixar guardado. Ou eu utilizo? Não, vou jogar fora. Lixo. Tudo lixo. Erva deixo aqui. Cogumelox deixo aqui porque é o item único. Esse aqui eu vou deixar aqui. Perfeito. Olha quanto item. Que dá pra vender tudo, mas pô. Vou fazer o que com o dinheiro se não tem nada pra comprar? Toda vez que eu vou na loja tem item inferior, pô. Ah, daí não quero mais saber.
Olha que bicho nojento, mano. Eu tô com a precisão baixa, então eu tô errando muito. Mas quanto mais aumenta a precisão, menos eu acerto o bicho. Esse bicho aqui é nojento, cara. Ele é rápido. Uma distância boa em ataque. E dá um XP nojento. Te dá dor de cabeça de lutar com ele, mano. Centauros, velho. Não bate em mim, não. Bate em mim, não. Olha. Aí um item interessante aqui. Deixa eu dar uma olhada. Vamos ver se eu posso utilizar ele, né? Olha, eu posso. Nossa, que nojento esse item, cara. Diminui 2 de ataque. Diminui a minha força. Com mais 2... Menos 2 pontos. E aumenta 4 de defesa. Que não vale a pena. Vai se ferrar. Vou deixar aqui. Aqui que não tá me ocupando tanto espaço. Vamos lá. Quase chegando no boss. Pega a erva aqui. Esse jogo eu deixei na sexta-feira porque eu sei que ele é massivo. Só para descontrair mesmo. Pra não deixar de fazer live, né? Sempre deixar fazer live contínua. Ai, nego, não fiz nada pra ti, cara. Respeita. Eu entrei na floresta. Olha, eles ficam grudadinhos cheirando teu cangote, mano. É um nojo esses bichos, mano. Ó, tu nem consegue acertar, por quê? Acertar como se o cara tá dentro de ti? Aí, boa. O que é isso aqui? Que item podre isso aqui. Ataque mais 2 podre. Vai pra lá, pra cima. Aí. Ok. Nossa, veio um negão agora, mano. Tentar um negão, velho. Esse é forte. Esse nem consigo atingir ele. Tão poderoso que é. Blindado. Nossa, até o HP. Até o ataque é uma bosta, mano. Ai, ai. Até um cansaço, sabe? Mental. O 2 é bem melhor, né? O primeiro é enchida de linguiça mesmo. Não consigo nem atingir ele. Nossa! Meu Deus, ele tirou metade da minha vida. 20 de dano. Como tu é brabo, nego. Ui. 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 Que brabinho. Ai. Eu tô puto, puto. Entrou na minha cidade, na minha floresta. Dropou dinheiro. Nem quero saber de dinheiro, nego. Bicho tanso. Tomara que não vem de novo, cara, esse peste, velho. Foi, foi. Caraca, dale, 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 pau e não morre. Foi. Tá chatão, nego. Tão mesmo. Tem mais. Mais centauros. Nossa, que divertido, não é? Essa luta. Lutar com 2 é complicado, mano. Eles têm ataques diferentes, em tempos diferentes, pô. Foi. Eu gosto de lutar com o Golem, mano.
Ele não faz nada. É só não deixar fazer, né? Ficar parado na frente dele. Porque um golpe dele é terrível, cara. Vou machucar minha alma. Dinheiro. Olha a bunda sarada dele. Vira pra mim, ó. Mostra o bundão, ó. Eita. Bunda chupada, velho. Esse faz glúteos, cara. Golem saradão. Foi. Até dá um pulinho de dor. Pois é, ele tem uma cara na barriga. É engraçado porque esse golem, se ele acertar, dá um dano errado na gente. Só que, sei lá, ele é um golem da antiga dungeon que eu fiz. Era pros inimigos novos, essa dungeon dá um pouco mais de XP. Mas não, ainda ele continua dando mais XP que os outros bichos ainda. Consegui entender esse número, essa numeração, essa matemática. As primeiras dungeons, a primeira e a segunda dungeon é tranquilo de brincar nelas, né? É bem mais gostoso. Depois a terceira fica bastante massivo daí. Esse aqui é jogo daquela época, né? Se eu jogasse esse jogo na época, eu ia provavelmente amar ele. Na época a gente jogava as coisas, a gente não percebia nada, né? A gente só queria saber jogar. A gente só queria jogar, a gente não avaliava, né? Ah, esse jogo é macio, esse jogo é estressante. Pá, eu nem dava bola pra isso. Só queria jogar videogame. Hoje em dia a gente tá meio chato. Pra caralho. Tudo irrita, tudo é errado. Tudo é roubaieira da máquina. Eu nem consigo andar direito. Eu dou 10 passos pra frente e 30 atrás porque vem inimigo atrás de mim. Aí. Pois é, elas foram programadas pra ser assim, né? Elas foram programadas pra papar ficha mesmo. E os jogos foram pensados em papar ficha também. Porque tem coisa lá que era absurdo, não tem como tu jogar e não levar dano, sabe? Então, ele já vinha, a máquina já vinha programada no fliperama no modo hard já, sabe? Nem tinha como tu mudar as opções. Isso só foi colocado nos consoles mesmo de mesa, pra tu mudar a opção. Bons tempos. PVP? Sim, PVP. Não queria, mano, vir pra cá, mano. Nossa. Agora ferrou. Vê que o bichinho vem com cor diferente, é porque ele é mais resistente, mais forte, mais perigoso. Porra! Dei a volta na fase toda e não matei ele ainda. Maneiro, que incrível. Porra! Aê, foi. Todo sofrendo pra dar 23 de XP, podre pra caramba, lixo. Do nada vem um centauro lá do canto aqui dos infernos da tela. Do nada, assim. De graça, sabe? Tô lidando aqui com... Ó, de novo. Ó, ó. O que eu tô falando, cara? Campos abertos, assim, são bons.
Bem melhor. Caraca, esse arqueiro tá de sacanagem comigo, mano. Mais um arqueiro? Porra, meu. Diversão. Entretenimento incrível. Foi. Olha esse arqueiro, mano. Não, arqueiro que é um bicho simples da... Mais XP que o outro bicho que eu... Fiquei um tempão pra matar ele, mano. Sai daqui, filho da puta! Dá um espaço! Esse jogo, ele foi feito pra jogar em multiplayer, sabe? Jogar com os amiguinhos, pô. Um fica na linha de frente, dando porrada, e o outro fica atrás, dando flechada. Usando magia. Jogar de mago é legal, mas só que assim, jogar de mago sozinho não é nem um pouco legal. O portal tá ali já. Tem que cuidar pra não prosseguir muito. Eu preciso de XP, sabe? Aumentar um pouco a precisão, um pouco mais o HP, um pouco mais a força. Então pra frente eu apanho. Ó, oh, que delícia. Ver esse negócio aqui, se é melhor que o outro. Tudo mesmo uma bosta. Que tristeza esses itens, cara. Sai daqui, eu não quero você. Você, gota de cura, fica aqui. Que eu quero mesmo. Tu, frutinha, vem pra cá. Perfeito. Ei, imbecil, tá atirando pra onde? Esse bicho aqui tem uma velocidade boa, cara. Mas ele não é tão rápido quanto o centauro lá, né? Pra esquivar dele. Tem coisinha pra cá. Que é? Ah, que legal. Eu acho interessante. Ele é simplão, cara. Tens uma cidade normal. Alguns NPCs que vão falar a mesma coisa toda vez que tu volta. Alguma lojinha de venda. Lojinha pra tu depositar o dinheiro lá. Aí tens a seleção de fase, né? Seleção de dungeon, daí. Isso aqui é legal jogar no próprio... É, em algum videogame portátil, mano. É bem mais legal. Sim, você me pega esse jogo. Eu olho tipo, pô, vale a pena, mano? Esse jogo eu nunca vou instalar pra jogar, mano. Mas eu peguei, porque é de graça. A gente gosta de coisas de graça, né? Coisas grátis. Só comida aqui não, né? Que daí é duvidoso mesmo, né? Agora, videojogos? É interessante. É, porque olha só os jogos que estão disponibilizando, né, mano? Só jogo merda, né? A Steam é direto jogo merda, mano. Não tem nenhuma coisa boa. Nunca teve, mano, Steam. A GOG, de vez em quando. Ela manda uma coisa interessante. De vez em quando. A Ubisoft dá às vezes a louca nelas e manda um jogo interessante lá também. Que nem The Division. Consegui lá. Gratidão. É pesado mesmo, cara, aquela merda lá. Não importa se tens um 2 SSD, M2 no teu computador. Aquela bosta lá é pesada, mano. É lenta. Uma porcaria. No site oficial é melhor, tá? A navegação. Agora o launcher da Epic, pô. Vontade de dar uma porrada em quem criou aquela merda lá. Lixo. Pois é.
A Steam é rica, cara. Pô, disponibiliza uns games bons mesmo pra nós, pô. Para a Epic, mano. De vez em quando solta uns games aí, tipo, caiu o queixo. Tipo, eita, Epic Games. Esse final de ano mesmo só veio jogão pra nós, cara. Tipo Dead by, exatamente. Olha, final de ano? Ano passado? Mas eu jogo pra caramba. Então, os jogos da Prime pra resgatar, tu tens que ser. Tens que pagar, né? O serviço, né? Tu não recebe normalmente, né? Falta 5 dias, exatamente. Eu tava contando hoje. Falta 5 dias pra Tower Fantasy. Pessoal que tem console e computador, tá a fim de jogar um MMOzinho com nós, que vai sair dia 10 Tower Fantasy. Não sei se vocês têm interesse. É um jogo aí de mundo aberto, estilo anime. Estilo Genshin Impact, visualmente falando, tá? Se quiser jogar com nós quando sair, fazer uma equipe brava para limpar os monstros do mapa. Eu vou, se o jogo for bom, né, o teste que eu vou fazer com vocês aqui, eu vou deixar disponível um dia para ele sempre jogar daí em live, daí. Ah, tem que ser assistente, tá certo. Ah, são graças, primeiro 30? Paz! 9,90 subiu pra 14,90? Não é muito, né? Mas tem que ser todo esse mês, né? Pagar, né? Aí, tipo, se você não paga mais os jogos que você resgatou, você ainda pode instalá-los normalmente? Ou precisa pagar por mês pra poder instalar o jogo que você recebeu grátis? Eu tenho essa dúvida. Estamos quase chegando no boss, pessoal. Eu acho que vai ser uma dungeon por live desse jogo aqui. É 1 hora e meia que eu tô nessa dungeon. Ah, que bom. Aí sim. Aí eu dou valor. Pior que o Prime, mano. Dá jogo bom pra cacete, tá? Dá jogo bom. Realmente dá jogo bom pra cacete, mano. Só que tem isso que pagar, né? Por mês. Se bem que R$14,90 pra conseguir jogo AAA de 300 conto. Não é muito não, tá? Não é muito não. Na Epic eu tenho os Tomb Raider, mano. Tudo a edição definitiva na Epic Games. Grátis, mano. Eu comecei a rir. Poxa, consegui o Tomb Raider grátis, mano. Original, pô. Eu fico felizão quando eu pego a versão definitiva grátis, sabe? Nossa. Me dá uma sensação de preenchimento. O Launcher também é ruim da Prime, mano. Perder essa época, mano. Mas um dia eles voltam, cara. Um dia eles voltam, tá? Eu sei que eles voltam. Porque a Epic sempre repete. De vez em quando, né? É só ter paciência que logo, logo volta. Assim, é recente. Baixar esse copy. Vixe. Caraca, pegar só jogão então, né? PF1, mano. Aquai 3-4, Star Wars, Need for Speed, eita! Nunca instalou? Você, o que passa na nossa cabeça, né, ô Reginaldo? A gente adquiriu jogos bons, grátis. Por que a gente não instala e joga eles, mano? Lança um jogo, aí tem uma cara bacana e baixa o jogo de Jack Sparrow. E deixa os jogos de lado. A gente tem Spider-Man,
disponível pra nós, grátis. De uma forma oficial, original. Não sei o que passa na nossa cabeça, a gente tem problema, eu acho. Meu Deus. Ah, tá, e disponibiliza o código. Pois é, exatamente. Eu conheço o meu colega que compra jogo na promoção e deixa lá pegando poeira, sabe? E nem instala, nem joga nada, só porque tava na promoção. Bom, cada um sabe o que faz com o dinheiro, né? Não existe uma maneira certa e errada de gastar o dinheiro, né? Se tu se arrependeu do que fez, daí o problema é seu, né? Daí, né? Ué? Um K? Ah, foi em promo. Então deve ter jogo pra caramba então na Steam, né? Logo, logo, pessoal, vamos jogar um novo Digimon, tá? Tô esperando aí fechar um joguinho. Vou jogar um novo Digimon aí. Eu acho que eu vou começar, eu acho, num sábado o Digimon Survival, tá? Nos finais de semana, como sábado e domingo, eu abro um pouquinho mais tarde, porque eu vou pra igreja e chego tarde em casa. Então, 9 horas, 9 e meia, eu abro a live. Um pouco tarde, é. Aí daí... É um pouco cansativo também, né? Abrir tão tarde assim. O pessoal já tá com sono. Mas é o horário que dá pra fazer no sábado e domingo. Ah, entendi. É muito ruim o frete na tua região, Reginaldo? Fez o Sonic, mano. E o jogo do Saturno, mano. O Sonic Mania eu tenho na Epic Games completo, cara. Meu orgulho. Ok. Essa provavelmente é a última fase da dungeon. Aí a gente vai pro boss principal. Eu acho, né? Espero que seja só esses 10 pisos. Caraca, como assim o frete é mais caro que o produto? Tão doidão? Que bosta, mano. Ah, é mesmo, né? Tu gastou um Prime, né? Aqui, né? Tá certo. Eu vou colocar as recompensas certinho, Michel. Quero ver se eu passo nesse final de semana. Pessoal que... faz inscrição aqui, né? Tens o direito aí... a escolher um jogo, se quiser. Cara, fala Neko, meu querido. Aí, Neko, vai jogar Tower Fantasy também? Dia 10. Tu gosta desse jogo, mano? Eu joguei a primeira vez esse jogo no meu PS Vita, cara. No emulador de GBA.
Eu joguei ele sempre na hora da pausa do café e zerei ele na pausa do café, mano. Todo dia jogava. Esse primeiro aqui é mais simples, né? Já o segundo jogo, ele é extremamente muito mais bonito, né? Visualmente, muito mais escolhas também, muito mais coisa pra se fazer. Neko na área. Vai ter que escolher? Pode jogar, pode escolher qualquer um, mano. Só não seja jogo de acima de 50 GB pra instalar. Porque eu não tenho espaço no computador. Ai, ai. Joga Final Fantasy XV. 200 GB pra baixar, mais 200 pra instalar. E nem vai rodar direito no computador. Desceu pra acertar o negócio? Sério, eu nunca joguei Land of Legaia. Tá na minha lista. Pra eu jogar. Se quiser, tá ótimo, mano. Nossa, 173 nunca. O máximo pra mim é 30 GB, o máximo. Qual o jogo, mano? Tenho vontade, mano, o Legend of Legaia, mano. Tava na minha lista, ó, faz tempo. Eu sempre dou uma olhada nele. Penso, será que eu começo agora a jogar? É, em offline, né? Será que eu deixo pra depois? Eu quero ter a melhor experiência possível do jogo, sabe? Ah, o Crítica, mano. Crítica, eu sempre quis jogar, mas toda vez que eu instalava... Achava ele instalava, nunca funcionava, mano. Botava manutenção, o launcher abria o jogo e saía do jogo. Ó, esse é o buraco pra ir pro boss principal. Vou matar essa horda aqui. E ir lá na cidadezinha, encher minha raba de poção. E enfrentar o boss. Se bem que não é muito difícil, né? A primeira versão do boss aqui. O problema é a segunda. Sim... Nunca, mano. Ó, não ia no celular, não ia na porcaria do emulador. Olha que eu instalei 3 tipos de emulador, chegou a dar vírus no meu computador, tá? Não, foram 4 tipos. Nenhum abria a porra do jogo, mano. Meu Deus do céu. E agora? O emulador no PC. Mas agora que tem pro... PC. Na época também, quando ele foi lançado, ele, eu acho que tinha só em... Na língua... Língua coreana, eu acho que tinha. Nem tinha em... Americano. Ele é um jogo linear, né? Tipo, tu entra na dungeon, briga com os bichos e vai pro launcher. NASCAR Rumble, todo mundo fala desse NASCAR, mano. Todo mundo fala. Eu joguei um NASCAR, mas não era o Rumble, tá ligado? Era um jogo de corrida normal. Ah, esse mesmo então, mano. Que crítica aí. Aí depois saciou a minha sede de querer jogar ele, porque eu joguei outros games, né? No mesmo estilo. Aí eu nunca mais... Assim, eu tenho ele salvo ainda na minha lista de desejo na Steam, né? Mas ainda não me deu vontade de instalar e jogar ele, sabe? Pois é, exatamente. Ele é porradeiro. Beleza, vamos lá voltar pra cidade. Agora vamos pro boss. Conseguimos, né? Chegar até aqui. Por um santo milagre. Morri uma vez porque o imbecil deixou o poison matar porque eu tava lendo o comentário. Ai, em vez de usar poção, esqueci. Beleza. Olha essa musiquinha. Melhor música do jogo. Ó, esse é o lobby do game, ó. Bonitinho, né?
Tem a mina que desvenda os itens. Tem um cara que vende armaduras e armas. Aí tem a mina que vende os concepcionais, os consumíveis. Pois é, eu tenho ainda. Eu tenho meu Vigilante 8 aqui pra jogar, mano. Vigilante 8, saudades. Eu quero jogar Vigilante 8 ainda, mano. Aqui. Eu joguei uma vez na minha página lá no Facebook. Eu escolhi um boneco bem ruim ainda. Um carro bem ruim. Eu acho que eu escolhi a guria, cara. Ela é fraquinha, coitada. Toda mole. Tá. Tchau, garotão. Torchlight, joguei, mano. Joguei o primeiro. O primeiro ficou meio massivo porque ele repetia muito as dungeons. Agora já o Torchlight 2 é bem mais legal, mano. Ó, é da hora. Joguei demais, mano. Eu era viciado no Torchlight, mano. Inclusive, eu tenho a versão dele aqui no meu HD externo. Nem sei se funciona pra Windows 10. Eu acho que sim, né? Ok. Deixa eu guardar agora meu dinheiro. Porque se eu morrer, eu vou perder tudo. Ok, eu tenho 11 mil. Nem vou gastar essa quantia. Tá, antídoto, anula veneno. Obtidos por montanhas geladas. Tá. Eu tenho uma erva inútil. Tá, aqui, ó. Esse item é raro. E tem um item 25 a 25. Acho que eu posso dar fim nesse aqui. Entender? Então, iguais. Eu deixo guardado. O resto eu vendo. Depois é só entupir minha raba de poção. Ah, então. É que o NASCAR que eu joguei foi o NASCAR 2000, eu acho. Ou foi 99, que era corrida normal, sabe? Tipo, circuito normal. Era bem chato, bem chato. E era bem difícil de alcançar os bonecos. Então esse aí é mais de poderzinho. Ó, entendi. Eu também nunca deixei o mapa completo, cara. Mas um dia eu vou deixar. Blur também é um jogo que eu queria muito jogar, o Blur, mano. Eu sempre namorava esse jogo pra instalar no PC pra jogar. Beleza, vamos lá recuperar agora a vida do bonitão aqui. Aí, tio, eu quero que tu recupere a minha vida, tio. Obrigado, tio. Agora vamos lá encher a raba dele de poção. Eu acho que eu tenho dinheiro pra isso, né? Pelo menos, né? Tá. Esse aqui dá 100 de HP, é o mínimo que eu preciso. Só que ela é um pouco cara, né? 100 conto. Ok. Acabou meu dinheiro. Agora ele tá tirando do banco meu dinheiro. Tá ótimo. Não sei qual é a dificuldade dessa criatura maligna. Mas vou comprar o suficiente aqui. Pra não precisar chorar tanto, né? Perfeito. Acho que dá, né? Caraca, mano. Rapaz. Beleza. A raba tá cheia de coisa. Ok. Saí do jogo. Desliga o aparelho. Salvando. Desista de sair do jogo. Ele salvou. E vamos lá, com o anjinho, o boss. Caraca, quase 2 horas numa dungeon, mano. Perfeito. Como vai, herói? Sou Michaela. Um dos 5 generais, nunca imaginei que alguém chegaria aqui.
Retribuirei sua bravura. Ué, tu não pode adicionar porque tu não comprou? Que ridículo, mano. Olha a Steam, que otário. Tem código para adicionar? Nossa. Esse é o problema agora, pessoal. Eu não consigo chegar perto da abençoada aqui. Eu não sei se o corpo real dela tá aqui, porque ela era para ter. Aí, Ryuji, meu querido. Era pra ter uma quantidade de HP. Uma foi. Mas ela vai criando outras. Eu tenho que ver qual é a real aqui, mano. Ela tá no meio dessa suruba aí de garotas. Eu não consigo chegar perto. Ela tá fugindo. Eu acho que é essa aqui, mano. Tá dando bastante erro. Tá fugindo, as outras não fogem. Deve ser essa aqui. É essa aqui mesmo. Rapaz, eu acho que eu deveria ter comprado muito mais HP, cara. Não posso perder ela de vista, senão fica muito ruim. Aí, ela é a única que atira o raio. Foi. Perdi. Não sei. Bem. Gostaria. Coffee. De poder ver um mestre Dark Soul. Percebeu o olho dela? Eu percebi bem na hora que eu matei ela, mano. Ai, eu sofri à toa aqui. Beleza. Deixa eu ver. Temos acompanhamento aqui. Nope. Espero que esse item seja útil, né? Deixa eu permitir aqui. Pessoal, pior que o Shining Force os primeiros eu não joguei ainda. Eu tenho aqui em PTBR. Eu quero jogar em live com vocês. Eu tô muito doido pra jogar o primeiro game, tá ligado? E tem que ser a versão do Mega Drive, cara. Senão. Tem a versão de GBA. Tem os visuais diferentes, sim, mas eu quero jogar a versão de Mega Drive. Ok. O que eu ia fazer mesmo? Ah, sim, eu ia lá desvendar meu item, se é uma armadura boa ou não, não sei. Espero que seja, né? Se não, provavelmente não é, porque nunca vem uma coisa boa. E olha, pior que é mesmo, cara. Muito mais defesa, muito mais glamour. Delícia. É quase um remake. Pois é, eu tava vendo a comparação no YouTube, né? Pensei, cara, mas. Pô, a de GBA é bonitinha assim, mas, pô, a de Mega Drive parece tão. As cores são tão mais fortes, né? Porque. Sei lá, é muito mais bonito, né? As duas versões são muito boas, assim, visualmente. Mas eu quero jogar primeiramente onde é que ele se originou a existência. Pô, droga, gastei a poção sem querer. Tá, tem um. O que que tem aqui? Beleza. Vou organizar aqui meu inventário. E a gente continua na próxima live, então, de sexta-feira. Fazer essa última dungeon aqui. Eu acho que falta só mais uma, deixa eu dar uma olhada. Uma torre, né? Não sei se. Eu acho que falta, tem mais dungeon. Não, falta mais dungeon. Ah, um templo Claybow.
Esse templo aqui, pelo que eu me lembro, era Judieira, cara. A última é ali no... na montanha. Eu vou salvar. Porque esse jogo se salva quando você sai dele. Não sei por quê. Sim. Quando. Esse jogo eu joguei no meu PS Vita no emulador. Depois de ter zerado no PS Vita, pensei eu fazer uma live dele. É isso aí, pessoal. Agradeço a todo mundo da presença aí. Quem chegou na live, valeu pela presença aí. O Ryuji aqui foi o último que chegou. Michel, Reginaldo, o Asfer, eu não sei qual é o nome, como é que se pronuncia. Caru, o Vando que chegou. O Neko, o Gian também chegou aí. Valeu, pessoal. Beijão. E a gente se vê amanhã, pessoal. Eu quero ver o que prepara amanhã pra nós. Se a gente dá início ao Digimon Survivor, tá? Astir. Ah, tá. Agora sabemos o seu nome. É isso aí. Eu acho que a gente joga Digimon Survivor amanhã, mano. Eu quero preparar as coisas certinho. Quero testar o jogo. Tá tudo bonitinho? Pra começar amanhã. Então amanhã é às 9 ou às 9h30, tá? Vou abrir um pouco tarde. Cop 15 tá em promo? Quanto? Vontade de comprar. Eu tô com vontade de jogar o Cop 15, mas eu. Eu nem joguei o 14 ainda, cara. Sem conto? É carinho, é carinho. Se tiver uma campanha legal. Eu duvido muito, é jogo de luta, né, mano? Campanha quase inexistente. Não, amanhã eu vou fazer até umas 11 horas por aí, né? O tempo que dá. Eu não chego. A não ser que o jogo seja muito bom, mano. E realmente me prende muito. Né? Que eu fique viciado assim, sabe? Daí eu acabo fazendo um pouquinho mais de tempo. Mas é isso, pessoal. Beijão. E a gente se vê amanhã, se Deus quiser. É nóis.